Eu já vou avisar antes que eu não quero ver ninguém me chamando de porco, hein? Esse vídeo, o próximo, eu vou estar com a mesma camisa, mas é porque eu tô gravando tudo junto, tá? Não é porque eu não tomo banho, não. E fala aí, rapaziada, eu sou o Tiz e sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E hoje eu quero conversar com vocês um pouco sobre a próxima temporada da Liga Nós e também da última um pouco, sobre os clubes favoritos e tudo mais. Então assiste o vídeo até o final. Só que antes eu quero lembrar vocês que esse vídeo aqui é patrocinado pela OneFootball. Você ainda não conhece a OneFootball? Você tá de brincadeira comigo, né, meu parceiro? O melhor aplicativo de futebol que tem no mundo, se não conhece. Vocês vão ver até que no meu celular tá com a notificação do OneFootball sobre o Bruno Mendes no Corinthians. E, cara, é um aplicativo muito fácil de mexer, eu vou ensinar um pouco pra vocês. Você vai baixar ele no Android ou no iOS, tanto faz, tá? Pega nos dois. Depois que você baixar, você vai escolher seu time favorito, sua seleção, só esses dois, e aí você vai estar livre pra mexer no OneFootball. Depois tem como você escolher mais times, campeonatos, mais seleção, então fica tranquilo. Aqui, ó, eu tava vendo aqui antes, o ranking das seleções foi atualizado, ó. Agora o Brasil tá em segundo e a Bélgica em primeiro e a França caiu pra terceiro, ó, que eu já tava vendo essa daqui. Essa daqui é a tela inicial do OneFootball, vocês podem ver que o meu time favorito é o Corinthians, então vai aparecer aqui o próximo jogo, quanto tempo falta, dá pra mim votar no time que eu quero. Ele vai mandar pra mim também a notificação da escalação do time do Corinthians e mostra tudo. O jogo em tempo real ele também mostra, então se eu não conseguir assistir o jogo na TV, eu vou receber aqui as notificações do placar do jogo também, ó. Ele mostra todas as notícias, top notícias da Europa, tudo, ó, dos times que eu sigo, ó, o Gil no Corinthians. Então ele mostra tudo aqui no aplicativo, essa aqui é a tela inicial. Aqui tem a aba de vídeos, não sei se eu vou conseguir clicar aqui pra vocês, ó, consegui. E aqui ele mostra vários vídeos que tá rolando no momento, ó. E a última barra aqui em cima, ó, é de transferências. Tem como você ver todas as transferências dos times que você segue e também dos times que você não segue. É só você clicar aqui e escolher os times que você não segue, que dá pra você ver. Tem como você ver todos os jogos aqui, ó, aqui de ajustes e tudo mais. Então é muito simples, o aplicativo de boa de você mexer e você vai receber todas as notificações do seu time. É de graça, pega iOS, Android, então baixa aí, primeiro link da descrição. É de graça, cara, tem que baixar. E agora finalmente vamos conversar um pouco sobre a próxima temporada da Liga Nós. Os times da Europa estão fazendo tipo uma pré-temporada e eu tava olhando aqui os jogos do Benfica, do Porto e do Sporting, porque querendo ou não, esses três são os favoritos para a próxima temporada da Liga Nós. Eu sei que tem vários outros times em Portugal, tá, galera? Não tô querendo ser aquele cara que só fala dos times grandes, mas é óbvio, quando começa uma temporada em Portugal, os favoritos são esses três, querendo ou não. Apesar do Sport não ter brigado muito pelo título ano passado, igual foi o Porto e o Benfica até as últimas rodadas brigando, o Sport ganhou dois títulos no ano passado. Então, assim, eu tô colocando ele como os favoritos também esse ano, porque jogou bem, tem um time bom, tem um time encaixado e ganhou dois títulos. Então eu também acredito que esses três vão ser os favoritos: o Sporting, o Porto e o Benfica. Bom, eu tava vendo aqui os jogos amistosos. O Benfica, ele jogou contra a Fiorentina. É um time legal, não é nenhum time, né, gigante. Porém, ganhou de 2-1, foi um placar bom. Seferovic fez um gol e o Caio Lucas Fernandes fez um gol também nos acréscimos. E o próximo jogo de teste ali do Benfica vai ser contra o Milan. Esse jogo eu quero ver porque o Milan já é um time melhorzinho que o Fiorentina. Apesar do Milan tem muita história, né? Mas só que o time hoje em dia do Milan não é tão foda assim. Porém, é um time bom, então vai dar pra gente ver melhor sobre como que vai ser o Benfica nessa temporada. Então, o próximo jogo vai ser dia domingo. Dia domingo, né? Dia 28/7. Eu também tava vendo aqui os jogos de amistoso do Porto, de preparação pra próxima temporada. Eu vi aqui, cara, que não foram tão jogos assim tão grandes, assim. Foram jogos mais de boa. Eu não sei se não tinha como eles marcar, os outros times não tinha... sei lá, não sei como que funciona. Mas não pegou o time tão grande, assim, pra fazer uma pré-temporada no Porto. Ele jogou contra o Meu Deus, mano, deu um branco na cabeça. Aquele time da Premier League que subiu o ano retrasado e aí investiu um monte e caiu ano passado. A última temporada caiu de novo pra segunda divisão da Premier League. Eu não sei falar o nome direito. Mas jogou contra eles, ganharam de 1-0, muito bom. E o próximo jogo é sábado, dia 27, contra o Mônaco. Esse jogo eu já quero ver um pouco mais, porque já é um jogo um pouco mais difícil. O Mônaco já é um time melhor. E depois vai jogar contra o Krasnodar na pré eliminatória aí da Liga dos Campeões, cara. Então já vai começar aí essa próxima temporada pro Porto também. E o Sporting, eu tava olhando aqui, jogou, acho que contra, foi ontem, contra o Liverpool, empatou 2-2, o Wendell fez o segundo gol, o golaço do Sporting, com a jogada do Bruno Fernandes e o golaço do Wendell. Então, ó, 2-2 com o Liverpool. Eu sei que são jogos amistosos, não tem como você usar muito de parâmetros, resultados, porque você tem que ver o jogo, como que eles se comportaram, os times. Esses jogos servem mais pra ver como que comporta dentro do campo, não muito resultado. Porque são jogos amistosos, são de preparação, mas é um bom resultado contra o Liverpool, 2-2. Eu não sei se o Liverpool jogou com o time titular o jogo inteiro, eu não sei se eles revezaram, eu não sei se o Sport revezou, porque eu não assisti os jogos. Porém, eu tô olhando aqui o placar e foi 2-2, então um bom placar contra o Liverpool. Depois o Sport vai pegar o Valência e depois vai jogar contra o Benfica na final da Supertaça. Eu também esqueci de falar isso do Benfica, mas o Benfica vai pegar
o Sport também na final da Supertaça, né? Se um pega o outro, outro pega o outro. Que vai ser domingo, dia 4/8. Às 4h45 no horário de Brasília, que é do Brasil. Provavelmente aí em Portugal vai ser 8h45, né? Ó, já sei, né? Eu já sei o fuso horário. Então, olhando esses jogos de preparação, eu também quero ver como que vai ser a final da Supertaça, porque eu acho que vai dar pra usar de parâmetro esses dois times na final. Porque vale um título, o Sporting vai jogar com toda a vontade, o Benfica também é atual campeão da Liga, nós, o Sporting ganhou dois títulos, então eu quero ver como que vai ser esse jogo, pra mim ter de parâmetro pro final da temporada. Porque, cara, o Porto e o Benfica tiveram muitos desfalques, o Sporting eu não acompanhei muito, não sei se o Sporting perdeu algum jogador de peso, mas pelo que eu tô vendo, não perdeu nenhum jogador de peso, assim, o Bruno Fernandes continua lá, tem o Wendel, tem o Bas Dost, eu acho que o Bas Dost ainda tá no Sporting. Se eu falar alguma coisa errada, me desculpem, tá, galera? Mas assim, pelo que eu tô vendo, o Sport não perdeu nenhum jogador. O Benfica e o Porto perderam alguns jogadores. O Benfica perdeu o João Félix. O Porto perdeu o Felipe, perdeu o Ander Herrera. Então assim, essa é a minha opinião. Acho que esse ano vai ser mais disputado o campeonato entre os três grandes. Ano passado foi mais entre o Porto e o Benfica. E eu acho que esse ano o Sport entra brigando também bem. E eu quero saber a opinião de vocês. Quem que vocês acham que vai ser campeão esse ano? O Benfica vai levar novamente? O Porto vai reconquistar? Ou o Sporting, depois de anos, vai conseguir ganhar uma liga nós, hein? Então comentem aí, eu quero saber a opinião de vocês. Pra mim, cara, é difícil eu dar falar um favorito agora, porque como eu falei, ainda tem alguns jogos pra gente usar de parâmetro. Eu quero ver como que o Porto vai se comportar na pré-eliminatória ali da Liga dos Campeões, e eu quero ver a Supertaça. Depois desses jogos, eu acho que tem como a gente ter uma noçãozinha de como que vai ser aí a próxima temporada. Não tem como a gente ter uma noção inteira, porque tem janela de transferência no meio, tem o final do ano, né? E os times mudam, tudo muda, hein? Então não tem como a gente cravar agora o favorito. Mas esse ano, a minha opinião é que vai ser mais disputado entre os três. Ano passado o Sport acabou ficando um pouco brigando ali pelo terceiro lugar contra o Braga. Então esse ano eu acho que ele vai estar brigando em primeiro lugar contra o Porto e o Benfica. Essa é a minha opinião. Comentem a opinião de vocês e vocês estão aí, como que vocês estão ansiosos aí para a próxima temporada, hein? Eu não vejo a hora de começar, pra eu começar a fazer os vídeos aqui no canal novamente, que esse ano eu vou tentar pegar melhor aí. Acompanhar melhor o campeonato. Então é isso, então, espero que vocês tenham gostado. Não esquece de deixar o like, se inscrever no canal se não for inscrito, seguir nas redes sociais, meu Instagram tá na descrição, é Thiago Daniel Tix. Segue lá que é muito importante, lá eu peço ideias de vídeo, converso com vocês, então segue lá no Instagram que tá na descrição. Até o próximo vídeo e tchau.